Escute isso. Deus colocou uma lei dentro do ser humano. Ninguém precisou estudar para saber que xingar o próximo é errado. Já estava escrito dentro dele. A lei social Deus plantou dentro do ser humano. Qualquer lugar do planeta que você for, a agressão é um crime social. Não precisa ter a nossa Constituição. Deus escreveu essa lei dentro do homem. E Deus organizou um manual que agora ficou tão compacto que cabe dentro de um aparelho de um celular. E o manual tem 66 livros. E o manual chama-se Bíblia Sagrada. Você quer saber por que tem praga no mundo? Leia a Bíblia. Quer saber por que tem criminalidade? Leia a Bíblia. Quer saber por que os governos corruptos ainda são escolhidos? Leia a Bíblia. Quer saber por que alguém caiu? Leia a Bíblia. Quer saber por que tem gente prosperando? Leia a Bíblia. Quer saber por que o diabo age em muitos lugares? Leia a Bíblia. Quer saber por que Deus reina? Leia a Bíblia. A Bíblia é o manual.